50% aqui, ó. Mas é certo, é assim. Se vocês não estivessem falando, eu já pagava 100 aí, ó. 100. Pra aprender. Quem completar, vou dar de vergonha. De novo. Suco, vou dar pra ver. Olha, ó. Bota a terceira cera aqui na carta. Vamos para a cagaita aí. Olha, ó. Puta cagaita. Ó, Manel, puxa a pito ali. Dá uma outra ordem. Mauro!